Ok, então 800p, começou a gravação, tá? Demora um pouquinho esse vídeo entrar depois do meu drive, mas eu acho que até meio-dia está liberado, então hoje eu estou colocando esse vídeo. É de todo mundo, tá ruim, Maria Luísa. O pessoal do sexto ano estava assim também, sai e volta, tá bom? E eu vou colocar. Ok, esse entra de novo, isso. Eu vou colocar essa live, pelo menos até 1 hora da tarde, eu vou tentar colocar essa live para vocês, tá? Porque vocês fazem teste no dia 15, na segunda-feira. Então, eu estou colocando essa live para vocês poderem ter também como material para estudo, para o teste, tá bom? Então, vamos lá. Eduarda, responde para mim a primeira, por favor. Defina os termos excreta e excreção. Voltou. Duda, responde para mim o que que significa excreta e o que que significa excreção? Tia, eu coloquei em excreta, são substâncias tóxicas produzidas pelo nosso organismo, que necessitam ser lançadas para fora. E excreção? Eu coloquei que excreção é o ato de lançar essas substâncias. Isso aí. Excreta são as substâncias tóxicas. E a excreção é o ato de colocar essas toxinas para fora. Gente, não confunda nunca a excreção com o sistema digestório, defecar. Defecar é eliminar restos de nutrientes, tá? Não tem nada a ver com tóxicos. Se você tiver alguma substância no seu produto de digestão, na hora de você defecar, se você tiver alguma toxicidade, você tem uma infecção, né? Você tem uma diarreia. Então, é diferente, tá? As excretas, elas são substâncias tóxicas eliminadas pelo sistema urinário. Elas são retiradas do sangue, são filtradas. A defecação, né, o defecar, são restos de nutrientes, tá? Você digita então, tá, Maria Luísa? Se eu te perguntar alguma coisa, você digita, tá? A segunda, Gustavo, qual a origem das excretas e qual é a principal composição? Meninos, resolveram sair da live. Fala para Desculpa, mim. tia, é porque eu ia voltar para falar e eu desliguei sem querer. Eu faço isso sempre. Posso falar só da urina? Sim, seria, tá? Vai lá. Tá bom. Eu botei a urina, eu botei que é composta pelos compostos nitrogenados, em que os principais são a ureia e o ácido úrico. Isso, tá? Então, olha só, a principal, a origem das excretas, aí você bota para você isso aí, quando vem na sua resposta. A principal, a origem das excretas é o trabalho celular, tá? Isso é lixo, é resto do trabalho celular. Então, completa a sua resposta, tá? A origem das excretas é o trabalho celular. E aí, foi o que você botou. A sua principal composição são os restos de produtos nitrogenados, ureia e ácido úrico, ok? Vinícius, fala para mim, amor, qual é o principal sistema responsável pela excreção? Porque, antes de você falar, por que que eu botei principal? Porque a gente viu que o gás carbônico, ele é eliminado. Tá, obrigada, Lisa. É a urinária. Isso aí, tá? É o urinário, exatamente, é o principal. 90% das excretas vão através da urina. Gás carbônico, sistema respiratório, o suor. Apesar de conter sais minerais, ele, a principal função dele é controle de temperatura. Luiz Felipe, a quarta. A diferença existente entre o sistema urinário masculino e feminino? Olha, porque eu não consigo ouvir muito bem. Pode. A número 4. Qual é a diferença que tem entre o sistema urinário masculino e feminino? Olha, fisionomia de onde. De onde emana isso?
Repete para mim. Você botou o quê? A fisionomia de onde é eliminado a urina. Então, vamos lá. Olha só. Vamos melhorar isso aí. Acho que tu catou isso aí na internet, porque essa resposta não ficou... Não, é que eu ainda não estudei. Tá? O que que acontece? A diferença é que no sistema urinário masculino, ele compartilha com o reprodutor. Então, e no feminino é separado, tá? Essa é a diferença. O sistema urinário feminino é totalmente independente do sistema reprodutor feminino. E no masculino, o sistema urinário e o sistema reprodutor, eles compartilham um órgão, que é a uretra, tá? Essa é a diferença. A5, Duda, quais os órgãos formam o sistema urinário humano? Lista para mim, não são muitos, tá? Fala para mim, o que você botou? Ô, Não, tia, é que eu não fiz todas as questões. então olha só, vamos lembrar. Qual é o órgão que filtra? Vocês lembram o nome do órgão que filtra? Aquele órgão grandão, qual é o nome do órgão que filtra? Depende de você estudar, né? Qual é o órgão que filtra, gente, a urina? Que tem um de cada lado, grandão, direito e esquerdo. Que vai formar a urina. Os rins, certo? Ô, tia, mas eu não fiz, mas eu acho, pelo que eu me lembro, que eu assisti suas videoaulas, li lá o PDF, eu acho que é o rim, a uretra, né? Não sei. Isso. Ureteres Ureteres e a B. e a bexiga. Isso aí. Então, olha só. Os rins, aí dos rins saem os canais, né? Que são os ureteres, chegam na bexiga, e a bexiga, a uretra, tá? Isso aí. Aí, as funções. Os rins filtram, né? São eles que produzem a urina, filtram o sangue e produzem a urina. Os ureteres conduzem do rim à bexiga, a bexiga armazena e a uretra elimina, tá? A sexta, alguém fez. O que são néfrons e qual a função dos néfrons? Malu, Maria Luísa, tá? Tá? Néfrons são unidades funcionais dos rins. Se eles são unidades funcionais, eles é que vão fazer o quê? Vamos pensar comigo. Mesmo que vocês ainda não tenham terminado o trabalho, vamos pensar. Se os néfrons são unidades funcionais dos rins, unidades funcionais, aquilo que funciona, aquilo que trabalha, então qual será a função deles lá no rim? Pensando, né, no trabalho. Fala, Gustavo. Filtrar o sangue. Exatamente, é ele que vai filtrar o sangue, né? Certinho, tá? Então, são as unidades funcionais e eles é quem filtram o sangue. Agora, gente, olha só, presta atenção, número 7 é importante, tá? Etapas da filtração e reabsorção para que tenha formação da urina. O nome já diz pra gente. Filtração é porque está filtrando, ou seja, se está filtrando, está tirando do sangue. E jogando, né, para tirar, para levar para fora. E reabsorção. O nome já diz, está reabsorvendo porque absorve de novo. Então, aquilo que foi tirado do sangue e que é útil, volta para dentro do sangue. Então, você tem a cápsula glomerular, isso é a estrutura do néfron, né? O néfron é formado por uma cápsula glomerular, por um bolinho de capilares no meio, que é o glomérulo, e túbulos que vão percorrendo. Então, gente, o que que acontece aqui? Tudo que sai dos capilares e cai nessa cápsula é um processo de filtração. Água, sais minerais, compostos nitrogenados, glicose também pode acontecer, células epiteliais, né? Todas as estruturas muito pequenas caem aqui. Isso é o processo de filtragem, né? Produção de um líquido chamado filtrado. Ele vai descer pelo túbulo. Quando desce pelo túbulo, acontece a reabsorção. O que que é o reabsorção? Absorver de novo as substâncias úteis, e principalmente a água, muita água. Aí entra também nos túbulos uma terceira fase, que é o
final, que é chamada de secreção. Quando a gente fala, ah, tá saindo uma secreção, sei lá, de um machucado, é porque tá saindo, né? Isso é até meio redundante. Secretar, secreção é alguma coisa que sai. A terceira fase é a secreção, ou seja, aquilo que não é útil é eliminado, né? Então vai se concentrar na bexiga, é a urina em si, tá? É, a número 8, facinha. Qual é a composição da urina humana? Vamos lá. Um dos quatro aí me responda. Qual é a composição da urina? Vamos pensar. Qual é a principal substância presente na urina? E aí, amores? Água. Água. Isso aí. A principal composição da urina é água, né? E aí entram, como o Vinícius já tinha dito antes, os compostos nitrogenados, né? Que são as substâncias tóxicas. Amônia, ureia, sais minerais, tá? Então, a urina é formada principalmente de água, ácido úrico, ureia e sais minerais, tá bom? É, a 9, o hormônio antidiurético, como é que ele atua nos túbulos renais controlando a urina, gente? Ele é um hormônio que ele vai atuar nos túbulos, fazendo com que a água volte para o sangue ou continue ali para formar urina. Se eu tenho bastante água, eu tenho uma urina mais clarinha. Se eu tenho pouca água, a urina fica mais escura. Ou seja, entendam bem essa relação. Se eu tenho ADH, eu vou ter reabsorção de água, pouca urina. Então, se eu tenho mais ADH, eu tenho menos urina. Inverso, se eu tenho menos ADH, eu tenho mais urina. Por isso que existe a lenda que cerveja é diurético. Cerveja não é diurético, cerveja desidrata, álcool desidrata. O álcool impede que o hormônio seja liberado no sangue. Se você não tem hormônio, você tem muita formação da urina. É inversamente proporcional. Muito ADH, pouca urina. Pouco ADH, muita urina. Vamos lá. Pouco ADH, muita urina. Muito ADH, pouca urina, tá bom? É, a 11, acabei de falar para vocês, tá? E a 10, acabei de falar para vocês. E a 11, no túbulo renal acontece, além da fase de reabsorção, a secreção. Eu expliquei isso aqui quando eu falei a número 7, tá? O que, que é a secreção? Então, eu vou entrar em sistema respiratório, porque só faltam 3 minutinhos para aula acabar. Vamos lá, gente. Qual é a função da respiração? Um dos quatro aí me responda, por favor. Felipe abriu o microfone e saiu da reunião. Isso aí, troca gasosa e também produção de energia, tá? Fazer a troca gasosa na respiração mecânica e a produção de energia na respiração celular completa, tá, Duda? São essas duas funções, tá? Mas se eu perguntasse para você, a principal seria a produção de energia, tá? Mas isso aí, completa, tá bom? E a diferença mecânica e pulmonar, né? O que acontece em cada uma delas? Bom, meninos, olha só, infelizmente, né, o tempo acabou e a participação também devagar, tá? É como sempre, ok, Dudinha, como sempre, né, eu tenho vocês três, né, vocês três na aula, né, Vinícius, Gustavo e Maria Eduarda, participando.
plano legal, os meninos, quando são chamados, a turma, infelizmente, não participa, né? Já deixei claro para vocês que isso é uma coisa que vale nota, a sensação que eu tenho é que entra, dá bom dia, ok, boa tarde, e acabou, mas o pessoal não fica, né? Então, infelizmente, a nossa aula acabou, eu vou botar, não tem esse resto da correção, naquele vídeo da correção, tá? Eu vou encerrar aqui a gravação e vou botar para vocês a gravação mais tarde no grupo, tá bom? Eu vou encerrar agora, vou fechar o chat e vou botar mais tarde essa gravação, tá?